been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. 86 all the hay. I won't get involved today. Got lost in the Bolognese. I'm flipping the bars. I'm flipping the flipping the flipping the all. Hey, you need to train with him. Come down to San Diego. From the Cali. Nah, man. He's gonna make me party. I'm telling you, he parties too much. He's gonna make you first. Yeah, you just, first in partying and number one on stage. Both. We ain't trying to grow, they ain't stunt for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. Running through it with the young influence, adolescent presence, I'm succumbing to it. I've been giving guesses when I shouldn't do it. I complete ejector, but the moves are elusive and I'm barely moving. But I'm still gon' boost them. I can't work on winners when I know you're losing. So I rip the winners and they throw the deuces. Guess I have to pivot, shooting no bazookas for the facts. I need facts, give me cash, fucking tax. That's a joke, tell them that. Uncle Sam, fuck up the back, put me clap, get them back. Contract, give me the facts, I got lab, on my back. You ain't that, then it's rap. Whoa, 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 for the record, don't try to make y'all comfortable. Sachev, treinador do Samsung Dalda, um dos melhores treinadores do mundo, foi um dos melhores atletas, é uma lenda, e agora um dos melhores treinadores do mundo, onde está com o Samsung Dalda, vários atletas de renome, James Hollins, etc. Então, está a fazer um trabalho fantástico aí, gente fina, da legend, Milo. What's up, Brazil? Three U Grimes here. Here at the Arnold Classic 2022. We're here, we're gonna try to get to our best, you know. It's gonna be a crazy lineup. And we're getting our pump work here 2 days out from the show. Let's go. Michael the Pool, Eagle Sahara, Sahara Eagle. This is what they call me, I don't know why. Sahara? Sahara. Because like a desert, I'll dry you up. Yeah, so I took it as a nickname, I like it, man. I like it. Because you're so dry, man. Interesting. Awesome.
Yesterday, it was dry. Today, it got even drier. Tomorrow, it'll be even dry. I'm still on 150 gram carbs. 50 gram? 150. 150 gramas de carbs ainda. Está dois dias do campeonato. I'm still, this is flat. This is flat. Flat, Michael. Isso é flat? É flat. É flat. Esse é um físico dele ainda vazio. Ontem eu vi ele. Ele estava seco. Hoje ele ainda está mais seco. Amanhã é pesagem deles. Ele ainda está dois dias do campeonato. Tomorrow is weigh-in, right? Yes, tomorrow I can carb up. Because I woke up today 94. My limit is 94. Ele já bateu o peso hoje, 94 kg é o limite dele. Já bateu o peso hoje, mas ele está com receio de fazer um carb up já tão cedo e depois acaba por não bater o peso amanhã. Então ele prefere ficar com 150 gramas de carbo e amanhã, sim, assim que ele se pesar, já pode começar a fazer o carb up para o dia seguinte. Mas está seco. A alcunha dele é o deserto de Sahara. The Brazilian fans are so lovely. Like this name, when they, everyone was like, I'm really just Sahara, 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 Sahara. And someone say like, this is Eagle Sahara. Like I was like, this is my nickname. That's your nickname now. Os brasileiros apelidaram dele de deserto, e é o deserto mesmo, que ele está seco. Então ele está agradecendo muito o Brasil aí, mano. Só mostra a força que o Brasil tem, então vamos continuar a apoiar todo mundo. Mano, esqueçam essa parada de rivalidade, porque aqui rivalidade é só em cima do palco. O melhor que vence, eu continuo a repetir isso, continuo a mencionar isso. Eu sou amigo de todo mundo, eu já conheci eles muito antes de eu ir para o Brasil, então eu tenho uma amizade e vou sempre mostrar isso. Leave the last message for Brazil, man. I got a lot of messages telling me visit Brazil. I will come to visit Brazil. Next pro show, if I didn't compete, I will come to visit. But I will come to compete in Brazil, I promise you. The Brazilian people, 100%, I'm going not only to visit, but to compete and hopefully to win. Congratulations, my brother. Thank you, brother. Fernando Sardinha! Pra mim não tem defeito nenhum. Então. Qual foi a evolução da Isa? Então, agora tá trazendo um físico mais proporcional, né? Eu acho que faltou um pouco na Olimpíada do ano passado. Era essa proporção de membro superior e membro inferior.
dá pra gente perceber que agora tá com o superior um pouco mais cheio, e é isso que a gente estava buscando, e trouxe mais condição também no inferior, principalmente na parte do glúteo. A gente está conseguindo marcar um pouco mais a gota, e eu acho que o físico dessa vez aí, eu acho que... sei lá. Isa, o que o parente falou, a estratégia desse ano, qual a evolução que você fez, como você se sente? Fala aí um pouco aí, pra galera saber. O ano passado, o feedback que a gente recebeu da Sandy, do Tyler, foi que eu subi com um aspecto magro. Então ela falou assim que eu tava com um superior peitoral um pouco vazio, e minha perna, principalmente nessa pose, essa perna tava pequena. Ela até circulou na foto e me mandou. Então eu achei essa perna pequena, mas o ano passado eu também, erros acontecem, eu fiz um erro que eu não tinha feito nenhuma pose, que eu tinha feito com a perna assim. Eu nunca posei com o meu pé inteiro no chão, eu sempre fiz isso. E isso deixou minha perna mais fina, então ficou uma coisa desproporcional em cima do palco. E eu fui reparar isso depois nas fotos. E eu não sei o que aconteceu, que no dia eu fiz isso, que eu nunca posei desse jeito. E aí foi uma coisa que eu falei, caramba, eu nunca errei nessa pose. E naquele dia aconteceu de colocar o pé todo no chão, o que deixou um balanço um pouco desproporcional também. E ela disse que ela tá com um aspecto um pouco magro e pra eu tomar cuidado para não entrar vazia. E aí, o que eu tô fazendo agora, eu ainda vou, hoje menos água, então eu tava bebendo bastante água ainda. E aí, para mim, tomando cuidado agora para manter esse balanço, essa proporção superior e inferior. Porque tudo é proporção, então ele quer manter um equilíbrio entre superior e inferior, marcar um pouco mais o glúteo, que foi o que a gente trabalhou mais também. E não entrar com a perna tão pequena igual ficou no passado, que ela disse que estava um pouco pequena. Então a gente vai tentar entrar com o físico um pouco mais full, mas com cuidado também para não ficar muito grande. Então ainda vai descer aí 1,5 kg, mais ou menos, pro palco. A gente tá 1,5 kg por aí. O palco vai diminuir a água e tudo, vamos ver como que vai acordar amanhã. Mas eu tô feliz com a preparação, com tudo que a gente fez. Eu consegui ver a evolução, mas eu quero ver o físico pronto ainda no sábado. Temos aí 2 dias inteiros ainda. Hoje foi o último treino, amanhã é só descanso. E eu tô feliz com tudo que a gente fez. Depende muito do que eles vão querer no dia também, qual o físico que eles vão buscar, se um físico é um pouco maior, mais definido, menor, porque tudo, a categoria biquíni, ela varia muito, é muito subjetiva. Então vamos ver no dia o que eles vão buscar, mas eu quero apresentar o melhor conjunto, a melhor proporção e uma evolução do Olímpia do ano passado. Mano. Você sofre muito com ansiedade perto do campeonato ou você é mais boa, tranquila, leva na paz? Eu fico ansiosa. Mas essa preparação está sendo a preparação que ela está mais tranquila, está mais feliz, as coisas estão fluindo da melhor forma possível, ela não está muito estressada. As outras passadas, nessa fase ela estaria bem conturbada psicologicamente. E dessa vez eu estou vendo uma Isa mais feliz, uma Isa mais tranquila em fazer a preparação. Menos preocupada, ela tá fazendo, foi o que eu falei pra ela, a gente não tem como controlar as coisas que não dependem de nós, então você tá fazendo seu 100% e a gente vai entregar seu 100%, o resultado também é uma coisa que não depende da gente, pertence a Deus, então entrega na mão dele e vai. Ô Rudy, eu acho que essa é a chave do sucesso, cara, é se divertir fazendo. E ela tá se divertindo, ela tá muito feliz fazendo o que ela faz, ela ama isso, então... Assim, o Panengue está me vendo todos os dias, então a minha parte, meu 100% eu tô fazendo todo dia de manhã, faço meu cardio junto, faço a primeira refeição e vou pro hotel dele. Então ele está me vendo todo dia, tô fazendo 100% do que eu tenho que fazer, tô controlando aquilo que eu posso fazer. O resultado do dia não depende de mim, depende de 7 árbitros que estarão lá no dia julgando e avaliando todos os atletas. E todas as atletas são profissionais e fizeram o seu melhor. Quero muito sair com o Bi do Arnold, mas isso... não está nas minhas mãos. Minhas mãos está poder fazer o melhor e pegar 100% no dia. É isso que eu tô fazendo. Quem conhece a Isa sabe que ela é um robô, né? Um robô, né? Você bota o código lá para fazer isso. Você vai fazer o bagulho, mas você erra 100%. Não, pode ter certeza, pode esperar sempre o 100% dela. Às vezes, se as coisas não saírem como eles esperavam, tenho certeza que o erro não foi dela. Ela fez tudo 100% da forma que teria que ser. E é isso que ela tá fazendo de novo, só que dessa vez de uma forma mais leve, uma forma mais feliz, uma forma mais tranquila. E o resultado tá aí, ó. Na minha opinião, com todos os físicos que eu vi ela até hoje, esse é o melhor físico dela. E aí, Isa, manda um recado pro pessoal aí, mandar boas vibrações. Bom, pessoal, quero agradecer todo mundo que tá acompanhando, agradecer todo mundo que tá aqui
vibrando, mandando mensagem, toda energia. Sábado, 11 horas do Brasil, 9 horas da manhã, a gente começa a subir no palco. Então mandei muitas energias, muitas vibrações. Quero muito levar esse título para o Brasil, para a nossa equipe, para o nosso time, para o nosso país. E representar muito bem o Brasil. Estou fazendo o meu trabalho, o meu 100% para isso, representar a categoria biquíni. Quero agradecer mais uma vez todo o suporte que a Integral está dando. E continue aí na vibração, mandando muita energia, que eu vou dar o melhor para representar o nosso país ao topo. Eu tenho uma proposta para a Isa. O Eric falou que a Isa é extremamente dedicada, não erra, não come açúcar, não faz nada. Isa, se você ganhar o Arnold Classic esse final de semana, vamos comer um cheesecake. Cheesecake Factory, aqui nos Estados Unidos, é tradição. Eu sempre competi no Olímpia, comi Cheesecake Factory. Vamos conseguir com a Isa, coma um cheesecake se ela ganhar o Arnold. Ó, a cara do Eric já tá até babando ali também, ó. Mas eu sempre vou no cheesecake, só que eu como salada. Ou um prato. Agora você tá falando comer um doce. Doce? Vou pensar nesse caso. Ó, eu trouxe pro Chibar pra comer. Mano, oxi, Dede. Vamos lá, né? Tem que rolar. Tem que rolar. Ganhou a no clássico e tem que comer um cheesecake. Tem um pedacinho. E aí, quem gostou desse vídeo? Curta, se inscreva no canal e continue mandando muita energia positiva.